Interrompemos nossa programação para transmitir o horário. Am I wrong? Ai, tá atualizando isso com, mas eu vou iniciar a DBD mesmo assim. Acho que vai parar a atualização. Oi, Black Metal. Amigo, vamos lá ao apelo. Vamos parar de mandar fotos de Stranger Things toda hora no grupo? Porque quando liga a internet, carrega automaticamente as fotos. E as fotos vão parar na minha galeria. Fui mandar um nude para um bofe aqui, estávamos numa conversa caliente. Aí vai a foto do quê? Do Stranger Things e do meu rabão. Quebrou o clima. Obrigada. Tudo bem, Hugo. Boa noite, razão do meu. Imagina se fosse. Seria o meu sonho? Seria o meu sonho? Maior de todos? By daylight. Dead. Tu ainda duvida? Eu vi já. O Polo para o. Como que você tá, Hugo? Diz pra mim. Cansado, mas bem. Eu tô bem, graças a Deus. Hoje eu tive o retorno, né, lá com a psicóloga lá. Me bateu um negocinho agora, porque eu não treinei essa semana ainda. Um negocinho meio ruim, sabe? Que eu não treinei, eu não fiz exercício essa semana. Vou ver se eu faço amanhã. Eu tô cansadinho também, sabe? É, eu queria, tipo assim, eu queria, na verdade, conseguir deitar e dormir, mas eu sei que eu não vou conseguir. Eu tô com sono. Dá uma distraída aqui, passar um pouco de nervoso. E eu vou ver como é que estão as lives do DBD, né? Se elas estiverem boas,
Eu sigo aqui. Caso não. Menino, eu ri tanto com a live da Lari hoje. Não, a live da Lari é uma coisa assim. A live da Lari é uma coisa icônica. Uma coisa icônica. Não sei como. Eu não consigo reduzir a live dela em palavras. Eu amo. A live da Lari é uma live que eu sempre vou estar recomendando. É uma coisa assim maravilhosa. Uma coisa que eu sempre vou estar falando, assistam a live da Lari. A minha live não fala que é pra dar sono, a live dela é pra dar risada. Muito boa, velho. Agitation, olha só. Só pode ser agitation. Ela chegou. Entrar numa perseguição comigo no. Comigo no colo. Perder bolinho assim, né? De graça.
chatice. Chatice. Ó, o PH tá aqui forte, hein? PH e Hugo. Muito obrigado, viu, PHzinho? Pela ajuda. Pelo lurk de sempre. Gente, como é que tá a aparência? Tá muito feia. Eu não sei se eu fico melhor com boné. Vou tentar ficar com boné. Mesma merda. E que vamos que de próximo. Pegou um negócio pra água aqui. Tão grande, mas tão grande. É, alô, senhor Piroca. A Clau Clau ali na. Ó, já tem um jeito aqui. Tanta gente pra ele ir na frente, né? O gerador tava cheio de pessoas. Ele tem que ir aonde na streamer? Ah, eu sou obsessão, meu. É gerador, meu. Deus do céu. O que que foi isso, velho? Caiu os dois. Eu amei.
Aquela pirâmide na rede, eu amei. Seja tão perto, né? O bom seria fazer o da casa. Mas aqui já seria um bom aquele ali. Pra fazer uns aqui. Só de pronto de pegar a gaiola. Que mentira, olha a distância, velho. Que mentira. Pelo menos elas estão em jeito. Vou tentar upar a Nancy. Não sei se eu upo ela. Pra ter tudo no gen, sabe? Mini explosiva com granadas de luz. E o que? Um arrancado? Algum totem? Pelo povo. Mentira que é uma biblioteca ali dentro, gente. Olha os mínimos detalhes. A Lari tá de Killer, ela tá no DBD, você não chama ela. Meu Deus. Eu sei que ela tá no DBD, eu tava de. Eu tô de lurk pra ela. Deixa eu ver se ela tá de killer. Tá de killer. Ah!
vou deixar ela terminar de curar, porque senão ela vai gritar. Mas nem seja meme, seja finalização mesmo. Pode me mimimentar. Acho que deviam tirar o nome do killer até como nesse lobby pra quem sai primeiro, sabe? Vamos tentar fazer a missão diária com a honra e os 7 4 sobreviventes após se manifestar. Danificar um gerador. Vamos ver. É só 4 vezes, né? Por favor, não seja esse WF.
Nossa, eu fui de memento, eu nem tinha percebido. Não tem nada com obsessão nessa partida, né? Mapa da Mil Paletes.
tem muita palha, Timon. Velho, não dá, DBD não dá mais. Muita pallet, muita coisa por killer. Não dá. Como é que foi a partida, Hugo? Foi boa. A gente vai embora para ir para a próxima. Rituais, será que tem mais? Como vão as lives? As lives vão boa, mas ai, DBD, mano. Não sei, velho. Não sei mais, sabe? Tá muito. Tô enjoando. Ai, é que é tipo assim, o ai. Tipo muito SWF com tipo assim, você vai de killer, você vai de sobrevivente, o pessoal não faz gen. Aí você vai de killer, SWF, é só paletada e lanternada. Talvez não seja o DBD, seja minha jogabilidade. Não DBD, mas eu aqui, sabe? Assim, eu vi as mudanças, né? Que agora vai, o Unbreakable vai ser de todo mundo, né? Vai ser padrão. O pessoal vai conseguir se levantar todo o tempo. E o killer vai ter um elemento também fixo, né? Cinco vezes? Eu achei que era ilimitado. O que eu vi também que nessa atualização tá falando que a PTB vai estar nova, vai ser lançada, né? Porém, não vai ser. Não vai ser. Não vai vir na próxima atualização já, sabe? Eu não sei o que está se tornando, sério. Uma coisa que eu vi, que eu gostei, que tiraram o negócio do Dead Hard é aquele. O treco para ir para frente, mas eu senti que eles estão meio que indo para frente de novo, não sei o que aconteceu. Tá mudando muito. Eu não tô vendo graça mais de jogo. Tipo assim,
antes de jogar de um lado ou jogar do outro, eu via uma certa graça, sabe? Eu prefiro jogar de killer. Eu prefiro jogar de killer, mas. Pessoal, é incrível, é incrível. Você tá de sobrevivente? Os sobreviventes não fazem gerador. O sobrevivente não faz gerador. Todo mundo morre com cinco geradores para fazer. Não adianta você. Não adianta, tipo assim, sabe? Não adianta você fazer nada. E você tá de killer. Fica sendo stunado. Eu não sei, tipo, às vezes eu tô falando muito de DBD, mas é minha jogabilidade, sabe? Não é o DBD. É foda, velho. Muito, sei lá, tá ficando muito, tipo assim. Tava insuportável e parece que tá mais, sabe? Tava difícil, agora tá insuportável. Ultimamente tô sentindo, a partida tá muito fácil, muito difícil. Não existe meio termo. É muito embaçado isso. Eu não sei se é tipo assim. Não sei se é o matchmaking. Não sei explicar. Eu, sinceramente. Tipo assim, eu sempre defendo muito o DBD, sabe? Porque eu sempre falo assim, mano, que jogo que me dá uma experiência de jogar com o mundo de Stranger Things, com Myers misturado com Fred, com Silent Hill, com Resident Evil. Não tem jogo que faça isso, sabe? Eu sempre fui muito mesmo de defender o DBD, mas tá muito ruim jogar. Sabe? Eles vão tentar dar balanço no jogo, mas criando mais problemas ainda. Porque tem muita perk. Tipo assim, eu como killer, parece que não tenho poder. Eu como killer, parece que eu não tenho poder. Parece que eu não tenho poder, velho. Pessoal que sabe lupar na cheque, fica na cheque. Pessoal que sabe lupar na cheque, fica na cheque. Pessoal que não sabe, vai para outro lugar. Não dá para entender. Simplesmente não dá para entender. Boa noite, Rafa. Tudo bem? Tô bem, Mendes. Como é que você tá? Hoje eu tive o retorno com a minha psicóloga. Falei bastante com ela.
E é bom sempre falar, sabe? É bom sempre conversar sobre os seus problemas. Foi quarta na minha. Foi bom. Ai, que bom, fico feliz. É bom conversar, né? É bom desabafar. A minha, você imagina que eu tive retorno de férias. Então, gato, o que eu falei não foi brincadeira. Gato, tem tatuagem do jogo. Eu super defendo o game. Mas estava sendo insuportável jogar. Ai. Tipo, mano, é muito embaçado, velho. Muito embaçado. Podiam colocar bot, sabe assim? Foi bot, velho. Sabe, põe bot se o pessoal tá desistindo. A partida passada, retrasada, foi insuportável. Mapa só de pallet, sendo stunado. Consegui um gancho. Partida passada, desistiram na primeira coisa. Tem uma coisa que eu queria te perguntar. Pode ter música na live ou depois tem que apagar o VOD por causa de copyright? Então, Hatake, eu uso um negócio. É um plugin. Eu uso um plugin que a música não salva no VOD. Por exemplo, tipo assim, eu tô cantando agora assim, ó, blá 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 blá, junto com a música. Se você for assistir o VOD mais tarde, a música não vai estar tocando. Aí não dá ban, entendeu? Porque o problema não é transmitir, o problema é salvar. Não tem como eles monitorar a transmissão de música. Aí eu uso um plug super facinho. Se você precisar de ajuda, eu te ajudo. Ó, bolo, bolo. Flam, meu Deus. O nome do plugin? Puta, na verdade. Faz o seguinte, Hataki. Dá uma exclamação zap. Se não for pedir muita coisa, dá uma exclamação zap. Aí vai ter um. O link do grupo da live aqui. Aí você entra no link. Eu sou a DM. Aí você me chama. Lá. Quando você me chamar, eu vou conseguir te falar porque o plugin é tipo assim, plugin som, sabe assim? Eu tenho meio que te mandar o site. É super fácil. É super fácil configurar. Você só vai instalar mesmo. Aí a única coisa que você vai fazer é separar. Que barulho foi esse? A única coisa que você vai fazer mesmo é separar o VOD. É tipo assim, no ca...
No caso, eu separo. Alguém fazendo top aqui? Ela se curou no meio? Ai, seringa. Ai, eu tô. Eu tava manifestada. Imagina. Eu tô dizendo que eu faço pra você. Às vezes a gente não vai conseguir de primeiraça, mas é fácil. Porque você tem que fazer uma divisão, sabe? Você tem que fazer uma certa divisão. Você vai dividir suas linhas de aula. Você vai dividir a linha. É difícil, é só tipo. Só o trabalho assim, sabe? Tem trabalho com ela. Ficar coisada.
Ai, não tem TV aqui em cima. Ai, que ódio, velho. Logo com a menina que luta. Ela deve estar com muita single, aquela seringa, sabe? Eles terminam os dois ao mesmo tempo. Insuportável jogar esse jogo, não sei por que que eu tô aqui. Mudar para um VHS aqui. E vou jogar ele. Ô, Hatai, que eu tava dizendo que aquela menina devia estar com um monte de seringa. Thank you.
Ver se eu tenho ponto ou não. O que aconteceu que o Twitter tá com esse negócio de estamos com você, Felipe Neto? Não sei, não sou de Portugal, então tô muito fora dessas tretas. Eu também não sei, na verdade. Esse joguinho é BTW Jump. Ai, que bonitinho ele pulando. Ai, claro, acabei de ver seu tweet. É descontrolada. Você acabou a pilha? Enfia na tomada. É VHS. Video Horror Society. E é de graça, tá, gente? Se alguém quiser, tá comprando na Steam por R$ 0. Eu amo. Será que é o killer, aquilo ali? Ah, mano, vai na outra, velho.
Ô louca, eu tô mimada, tô doida. Como funciona esse joguinho? Olha, eu vou tentar resumir de maneira muito grotesca, tá? Esse jogo, ele é assim, ó. Tá vendo em cima aqui tem quatro símbolos? Tem um foguinho, uma cruz, uma estrela e um raio. O Killer, esse jogo você tem que matar o Killer. É quatro sobreviventes versus um monstro. Você tem que matar o Killer. Só que o Killer só morre se ele for stunado com essas quatro coisas. Ele precisa ser stunado. E o jogo tem cal, o pessoal não tá usando mais tem. E tipo assim, você precisa matar o monstro. É isso. O monstro também. Só que quando o monstro, tipo assim, te derruba, eu tive sorte agora que ele meio que me. Não sei se ele me perdeu, se ele me deixou. Monstro, cadê você? Esse Killer, ele tem esse poder de fazer isso aqui, ó. Quando ele dá o grito. A hora fica parada. Oxe, se o cara tá marcando vários pontos. Que cara louco. Vixe, vocês não estão vendo aquele? E aí, o monstro, ele consegue derrubar. A gente consegue levantar uma vez e ser ressuscitado. Se for a segunda vez, a gente volta como uma espécie de zumbi, sabe? Eu teria que cair para mostrar. Ó, mas quando ele tá esse grito, eu não consigo fazer nada, ó. Ó, ele foi stunado por essa arma. Agora ele vai escolher onde ele quer renascer. Aí tem essas três armas. Inclusive uma tá na minha mão. Ele precisa ser stunado por três armas diferentes. Olha, eu stunei ele. Só que não deu certo. Eu acho que eu perdi muito tiro, sabe? Vou ter que dormir, já são quase 5 da manhã aqui. Meu Deus, obrigado, viu, por aparecer aqui, tá? Obrigado por aparecer. Eu converso com você lá no Whats, tá bom?
gozando o cu, safado! Teve que poder aparecer, valeu demais. Obrigado por me escolher. Queria só achar uma maquininha de chocolate. Isso, essa aqui já não adianta mais. Já usaram essa, compra aí. Aí eu virei um fantasminha com a bundinha, tá vendo? Eu não devia ter feito aquilo ali, só que o monstro não tá jogando tão bem. Aí eu faço o quê? Tem que carregar uma barrinha pra me levantar ali, certo? Aí eu, como fantasminha, consigo ajudar a levantar mais essa barrinha. Tem a Mari tudo esse. Agora o certo seria o quê? Eu encontrar a mesa da essa arma aqui. Essa é a última arma que ele precisa ser stunado para morrer. Matou ele já? Ele tá comendo a carne de alguém. Essa é a arma elétrica. Eu queria muito achar. Na verdade, eu não sei se eu consigo me curar.
Gente, mas cadê ele? Tá ali? Esse monstro ele. Meu Deus, essa porra não morre, velho. Deixa eu ir lá pra baixo tentar fazer mais uma vez a arma. Amiga, você não quer mais cura? Então tá bom. Primeira vez que vejo o killer com medo de serve. É, esse jogo ele é mais ou menos isso, viu? Só que, meu, se o killer for tryhard, não tem muito o que fazer. Não tem muito o que fazer real. Se ele for tryhard. Se ele for tryhard, ele mata assim, sem dó. Ele é stunado assim no máximo uma vez, sabe? É sério, tá estranho isso aqui. Socorro, Cicarelli.
Morreu, finalmente. Finalmente. Olha, cada um. Ah, não. Nossa, eu não estunei ele uma vez. Eu ia falar, ai, que bom que pelo menos uma vez eu estunei, né? Nenhuma. Dois auras. Comprar aura é isso aqui. Perk Pot. Agora deixa eu ver aqui. Ah, eu consegui equipar já essa daqui. Ok. Deixa eu só ver se meu microfone tá ligado. Vou até perguntar pra Lari. Sou uma pessoa humilde e honesta. Por favor, parem com isso. A internet anda cada vez mais tóxica. Parem de me menosprezar e querer diminuir toda a minha história, gente. Sou uma pessoa humilde e honesta e eu sempre faço doações. Só que eu não mostro, eu não preciso disso. Hoje, especialmente, eu vou fazer uma doação. E eu vou aproveitar essa oportunidade aqui para mostrar para vocês quem eu realmente sou. Esse aqui é um pãozinho que já tá seco e duro, mas vai fazer a diferença para alguém. E eu vou colocar no lixo, porque eu sei que assim alguém vai encontrar e isso vai fazer a diferença. Por Não, favor, é parem no com isso. A Twitter. internet anda cada vez mais tóxica. É que o lobby é meio demoradinho. Aí eu abri aqui, o Twitter me recomendou esse vídeo. Belle Belinha tá em segundo lugar, assunto mais comentado no Brasil. Eu cliquei nesse vídeo e o título dele é Belle Belinha nunca será Loli Vômito. Estrogonofe de corote, que nojo. Existe um boato que a Bela Belinha é menor de idade. Poxa, mas ela não. Ela é menor, não é? Ela tinha saído do TikTok porque a mãe dela tirou o celular dela. Tá zoando com a minha cara, não? Que isso aqui? Pode. Como é que o senhor vai aumentar o salame? Aumentando. Você pensa que eu não vi você falar com o Bolsonaro? Que tem gente falando de picanha? Eu vi você falar com ele. Muito alto. Não tem como diminuir o volume.
aqui numa roça, perde perdões. Por que, meu chapa? Tá precisando de mim? Tô precisando você, menino. Se emprestasse 20 mil reais, você tem pra emprestar? Comprar uma moto nova? Eu não tenho moto, eu queria comprar uma moto. Você não me empresta 20 mil, não? Você vai me pagar direitinho? Eu ganhei lá do programa, né? Ó, eu até te dou esse dinheiro aí, mas depois você tem que me pagar direitinho, viu? Porque eu tenho que fazer minha casa. Não, sou, devolvi, eu tenho palavra, você me conhece. Você me dá 20 mil reais depositado. Aí quando eu te pagar, eu te pago 1.000 reais, mas tudo em nota de 2. Porque mudou meu dinheiro, você sabe agora que quanto mais nota... Hoje eu tô mais quietinho, sabe? Mais na minha. Nicki Minaj, the Queen of the Rap. Até que tá achando. Eu não sei agora como é que vai ser essa partida, né? Porque tá foda. Aquela partida deu, né? Tipo assim, teve bastante esperança de ganhar. Agora não sei como é que vai ser as outras. Nossa, isso é um mapa novo. Eu acabei de ir no mapa novo e não tinha reparado. Já jogou Deceit? Então, eu já joguei Deceit, mas ai, gente, eu vou ser tão chato no que eu vou falar agora. Então, já joguei Deceit, eu acho que ele não é muito a minha praia, sabe assim? Esse negócio de ser o jogo ser muito cal. Tipo, o jogo é muito cal, sabe assim?
tempo atrás ele tava aqui. Ele ficou muito em mim, né? Tipo assim. Nem na cara da minha irmã. Nossa, já stunaram ele duas vezes, eu amei. Hugo, será que o Hugo tá aí? Eu queria perguntar pra ele como que foi o almoço com o cliente. Se foi bom. Se foi mais do mesmo. Se fechou o que precisava fechar. Um minuto. Sem problema, Hugo. Fica à vontade, pelo amor de Deus. Nicki Minaj, the queen of the rap. Achar uma maquininha. Toma, filha da puta. Nicki Minaj, the queen of the rap. Pegar o killer no corredor, abafa, hein? Olha o que eu encontrei.
Eu amei. Vamos lá salvar nosso amiguinho. É o segundo andar, né? Nicki Minaj, the Queen of the Rap. Será que foi eu que salvei? Será que foi eu que matei? Com duas armas dessa vez? Batei com duas. Sal com papi. Deixa eu ver se ela. Ixi, a Lari tá. Live do pipi. Pois é que eu acabei tendo minha própria opinião sobre o grupo de vocês, sabe? Tá? Sério? Menina ruivinha, quem viu que veio, tava horrorizada com a perna, dizendo que ficou com medo. Aí agora? Pois é que eu acabei tendo minha própria opinião sobre o grupo de vocês, sabe? Eu comecei a ver com meus próprios olhos, amor.
Ninguém precisa me falar mais nada, eu já tenho minha própria visão sobre você. Você! Quem viu pedir perdão aqui debaixo dessa câmera e falar das suas amigas foi você! Não vem não, não vem não! Só que eu estou vendo, tô convivendo. Ah, graças a Deus, que eu odeio gente assim, ó. Eu odeio, eu que soberba. Quero perto de mim. Muito soberba. Tudo agora é soberba. Muito vocês soberba. Me acham tão grande que, a coroa que vocês fazenda? Acham que eu sou quer? Soberba. Quer logo é que vocês de, me acham linda, chapéu? Maravilhosa. Já ganhou a fazenda, aí, amor. Já ganhou. Maravilhosa. Já ganhou, aí vocês amor. Acham que eu me isso, sinto. Já ganhou, já vai ganhou. Pra lá, urubu. Já ganhou, gata. Vai pra lá, hiena carniceira. Já ganhou, gata. Vai pra lá, sem caráter, sem personalidade. É bem eu, né? Fico é bem na cabeça das pessoas, né? Beito, fazendo não, quem veio me procurar foi você, dizendo que suas amigas me odiavam e você não queria eu sentir falei que tava isso. Um monte de gente falando das coisas. Pra cima de eu mim, não. Eu falei o nome hein? Das pessoas. Pra cima de mim, não, eu plantinha. Falei, eu falei pra o nome cima das pessoas. Suas amigas é quem? Eu falei é a Petra, é a Bia, as Morango? Pessoas que estavam vindo. Pra cima de ai, mim, não, plantinha. Eu sou tão burra, gente. Eu ai, queria ver é uma mesmo. Pessoa. Você eu não é boa, não. Você quer melhor. De coitada pro povo ficar lá, a Ruivinha chorando. Com a Ruivinha, não. Comigo, não, e viu? E você, amor? Comigo, quer não, pagar... que eu não vou atrás porque de ninguém. Porque barraqueira ganha fazenda. Vou quebrar tudo aqui dentro. Barraqueira vai não, pensando. Que tem caráter e personalidade. Barraqueira. Tá certo? Barraqueira. Barraqueira mesmo. Então, foi bom o almoço. Foi só pra avisar que a minha linha... T com problema e não tô recebendo ligações. Só pra avisar que a minha linha tá com problemas e não tô recebendo ligações. Como a linha tá com problema, meio que eu tô perdendo dinheiro. Ai, Hugo. Mas é uma linha de telefone normal, assim? Tipo linha Vivo, tinha essas coisas? É tipo seu celular, alguma coisa assim? Você falar com o Bolsonaro. Tem gente falando de picanha. Eu vi você falar. Deixa eu te falar uma coisa. Eu acho que o filho tá soltando. Você proibiu o meu programa? Não, não vou proibir. Eu quero que você faça mais programa e me convide mais vezes. Lula. Você tá no outro mundo. Esse país era feliz. Até você era mais feliz. Até ganhava esse mais. Deixa eu te contar uma coisa, Ratinho. Você é novo. Não. Você foi na granja do Torto, levou o Bruno e Marrone pra comer. E por conta daquilo, eu tive entrevista com o João Soares, ele brigou comigo. Mas eu gosto de uma cachaçinha. Você é um cara refinado como eu. Você encanta. Obrigado, presidente. Ai, eu vou gozar no cu, safado! Tudo bem, ô Gatti? Como que você tá? Deixa eu ler. É porque sou da operadora Oi, e essa merda foi vendida. E cada estado vai ter migração para as outras operadoras. E no meu estado, as linhas da Oi vão para Vivo. E ainda... tá em transição. Só que por causa dessa transição, a área tá um lixo. Não recebo ligação, não consigo usar dados móveis pra internet. Tá simplesmente um lixo total. Sempre perco o Gatti. Como assim? Quando sai o filme, assisto. Não, o Gatti, eu te amo. Você sabe disso. Mas qualquer texto a partir de duas linhas, você solta a frase. Vou assistir o filme quando sair. E você não tá errado, não. Você não tá errado, não. Você gosta de admirar a arte da cenografia. Hugo, deixa eu te fazer uma pergunta. Tanto da Oi, quanto da Vivo,
Tim, você não gosta? Não, abafa. Nada a ver a pergunta, né? Pra chegar na Tim. Tim, onde você mora é ruim? Is this an ancient Italian secret? No, it's not. African? From the Ivory Coast? Yeah. Do you want to go to the Ivory Coast? Yeah. Okay. I'll go. That's good. Okay, cool. Yeah. I don't have a lot of stuff. But we could rub this on them. Okay. Dude, you look amazing. Yeah. You heard it here first, folks. If you want to look like Marco, get carrot butter and sponsor us next time. Are you about to sponsor us? Não leva, tô brincando, Hugo. Não leva pro coração. O Gatti, às vezes sou eu, sabia, Gatti? Ah, sua mãe é uma puta. Na zoeira, não leva pro coração. Ai, você é uma desgraçada, arrombada. Zoe? Não, é tanto que sabe do efeito da portabilidade. Hugo, se você quiser, eu não sei se você conhece, deve conhecer. Eu tenho convite pro Team Beta, tá? Se você tiver afim. Te interessar. Puta, vadia, safada, vagabunda, estranha, chata, pobre, desgraçada, prostituta, rapariga, esquisita, esquizofrênica, cadeirante, feia, aleijada, aloprada, atropelada, burra idiota, cachorra, cadela, presidiária, fedida, otaka filha da puta, degenerada, gorda, paranoica, louca, doida, sem amigos, monoteta, professora, corna, peluda, arrombada, sem bunda, descabelada, vaca, imbecil, velha, rampeira, meretriz, paquita mal comida, arrebentanda, lixo, chorume, sua mamãe é uma puta, sua merda, sua B. O grande problema das operadoras é porque no meu caso são duas linhas, a minha e da minha mãe, temos planos. Para um plano em conjunto, tava muito caro na Tim. Ah, entendi. Por que eu falo do Tim Beta? É, isso foi o Gat, né? Foi. Deixa eu ver se a Lari tá afim de jogar um VHS. Tá porra, hein? Duvido. Eu vou dar de cara com ele aqui. Olha lá. Eita! Nossa, mano, eu fui olhar pro totem e nem vi isso aqui. Não, o cara que estoura gen, uma Maggie que não faz porra nenhuma, ferrou, né? Eu fui olhar pro totem. Olha lá a Maggie lá. Gatizinho, eu tô assim, ó. Sono. Tá perceptível, né? E aí, chegou em casa. Já tive Team Beta. Odiei. Sério? Cara, velho. Que pena, pensei que você tinha gostado. E eu que sou cegueta que não vê trap. Né? Mas eu não olhei pra trap. Eu olhei pro totem pegando fogo. Como estão as partes de DBD? Ah, estão normais, eu diria. Porque as minhas estavam podres e saí. Estou em live. Se tiver a fim de pro VHS, me chama. Eu nem baixei VHS, Rafa. E ela não baixou, meu. Mas assim, o DBD tá de boa pra mim. Não tá tão assim, não. Eu joguei de Killer, agora tô jogando de Sangue.
Eu curti o Team Beta porque, por exemplo, o Team Beta, ele fazia o quê, né? Ele me dava... Ele me dava não, né? Ele me dá o Deezer. Eu tenho o Deezer. Tenho até uns cursos que eles estão dando ultimamente. E tipo assim, a ligação ilimitada. É muita internet. Eu tenho esse e-mail pra Vivo mesmo. Vou pagar 84 nas duas linhas com 18 GB para cada linha. Ligações ilimitadas para qualquer operador. Ah, então tá bom. O preço tá bom. 18 GB para cada... Como é pra você e pra sogrinha, tá bacana. Vale a pena. O que eu reclamo aqui da TIM, sem sombra de dúvidas, é o sinal. Nossa, podre demais. Sinal daqui da TIM envolve ter paciência, sabe? Aqui tem como entrar? Apesar que na era WhatsApp eu uso muito o celular para ligações. Ai, não, eu acho que não se compara. Porque pro WhatsApp. A internet tem que estar muito boa para os dois campos. Ah, velho. A internet tem que estar excelente demais. Então, eu não curto, não. Eu não curto ligação, assim, sabe? Mas se for para ligar, eu ligo mesmo da... Eu ligo mesmo pelo celular mesmo, assim. Pra você ter ideia, minha mãe atualmente tem 150 GB acumulados porque ela não usa tudo e vai acumulando. Ah, o da Vivo acumula? Nossa, se acumula, isso é muito bom, hein? Se acumula é show demais. O meu, eu não chego a gastar tudo, não, mas eu... Ó, tá vendo só? Ele não vai ser stunado nenhuma vez. Mano, vai se fuder, velho. Ligações do WhatsApp, eu disse.
de apesar dessa era, onde todo mundo utiliza para ligações, ligação comum. Isso eu preciso da linha. Não, isso eu entendi sim. Eu acho que. Isso eu entendi sim. Eu falei, por isso que eu falei que nem se compara. Nem se compara a qualidade. Tem que ser ligação de celular mesmo. Celular, o chip, né? A operadora. Porque pra ligar pelo WhatsApp, mano, é o que eu falei, né? As duas internet tem que estar muito boa. Eu amei que eu morri. E é bom que você usa, ainda mais por conta do trampo e tal, né? Tem que usar mesmo. Nossa, eu, velho, se pudesse desinstalar o WhatsApp, eu ficaria muito feliz. Porque eu trabalhei num. Eu tava num trampo que a minha ex-patroa, ela pegou o meu número pessoal e deu pra muita gente. Então, era tipo assim, era domingo. Corretor vinha falar comigo, corretor de imóveis, sabe? Nossa, era um inferno. Aí eu comecei a ficar com ódio de. Com ódio de WhatsApp. Sabe? Me dá gatilho, sei lá. Qualquer coisa ruim. Agora que eu tô passando no psicólogo, eu consegui, por estar falando bastante coisa, assim, por estar me abrindo, me expondo bastante. Agora por estar passando por ela e tentando tratar minha saúde mental, agora, tipo assim, depois de uns 3 anos, eu tô conseguindo voltar a colocar notificação no WhatsApp. Exatamente, por isso que raramente eu respondo o cliente no WhatsApp. Não, e pior que meus status lá, mano, tipo, e pior que, tipo assim, quando eu briguei pra ter um número corporativo, porque eu não ia comprar um celular corporativo do meu bolso. Quando eu briguei pra ter um número, né, corporativo, aconteceu que. Mano, continuavam a passar o meu número pessoal. Continuava. Você acredita nisso? Tem noção disso? Tipo assim, eu ficava puto porque não tinha razão pra passar, sabe? Não tinha mais razão pra passar meu número pessoal. Eu colocava assim nos status, prezados. Não, esse número não é corporativo. Por gentileza, o número para respostas. O número para trabalho é. Segue o número para trabalho, sabe assim? Eles já tinham. Impostado nos status, justamente por causa do trabalho. Mano, é foda, né? Tipo assim, o pessoal, eles não ligam uma coisa na outra. E essa partida já deu. Eles não respeitam. Que susto. Eles não respeitam, velho. Eles não colocam, tipo assim.
uma coisa com a outra. Não mudam, sabe? Deixa eu ver um áudio da minha mãe aqui, que minha avó não tava muito bem. Acho que vai ser a atualização da minha mãe aqui. É, no meu caso, eu meio que trabalho de forma autônoma. Ai, eu vou gozar no cu, safado! Tudo bem, Lex? Eu trabalho de forma autônoma, então é melhor eu usar o número mesmo, porque eu não vou gastar para ter plano e uma nova linha. Ah, não, sim, realmente. O que foi isso que eu resgatei? Quando que você vai colocar esses resgates na sua live, hein, Lex? Quando, hein? Lex, me responde uma coisa. Existe alguma perk, alguma coisa que eu vou bloquear alguma hora que me ajuda a encontrar mais fácil o livro dos mortos? Porque Lex. eu sou bonita, eu tenho os olhos lindos, né? Isso é porque que eu vim naquele homem, que ia ter muitos homens Seus olhos mais da bonitos. cor de mel, seus olhos é verde. É verde. Tá com orgulho de mim? Ó. Com o tempo você não precisa disso, vai achar fácil. Você acha? Porque eu só achei uma vez até hoje. Essa perk é nível 1. Agora pegar nível 3 fica top, só ir upando. Tá, vou ficar tentando upar aí, viu? A little girlfriend. Vai em movies e clica em cenas. Você tem que fazer missões também para desbloquear a roupa da Glória. Clica em cenas. A little girlfriend, a little girlfriend.
Dê para o outro adolescente um chocolate. Faça um noisemaker detectar um monstro. O que, que é isso? Beleza. Vai lá. Don't talk to me at all. It's not very nice. É um robozinho que você pega pelo mapa e arma ele. E aí, Alice? Pouco diferente esse skill check aqui, hein? Como é que você tá, meu amigo? Tudo bom? Tô bem, e você? Tô bem, só tava atacando as gargantas. Ai, que ódio! Só tava atacada das gargantas. Mas agora você melhorou? Alisson, você não se anima assim. Eu sei que agora tá muito... muito tarde, não tô falando de hoje necessariamente. Fico feliz que você melhorou, Alisson. Você não se anima em tá baixando VHS, não? Onde a menina quer lutar? Hoje não, Faro. Não, não hoje. Não hoje. Assim, mas tá, né? Mas tá assim... achando, deixando instalado assim na Steamzinha. Tem que clicar em instalar. Esse cara sabe onde é que tá o negócio? Aí vai ficar fazendo o quê? Igual um otário. Eu tô com ele instalado aqui. Tá atualizado? Isso aí é uma atualização meio louca, hein? Oi, Yord Fox. Muito obrigado pela raid. Fox gankando, hein? Como que vocês estão? Ô, oh, Punk Wii, como é que vocês estão, gente? Obrigado por me escolher pela raid. Sai, capeta! Prazer, moço. Prazer é todo meu. Dá pra machucar esse aqui? Ixi, eu não sei, gente. Tô aprendendo esse negócio aqui. Deixa eu já seguir aqui de volta. Pra eu não esquecer. Ó, o resumo do lado.
Muito obrigado, Alisson, pelos subs. 9 meses, tá pra nascer. Ai, vai nascer, velho. Ai, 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 ai. Estou com friozinho, congelada. Delícia de frio, né? Hora do Brasil, porque hoje acabou o inverno. Vamos pra primavera. A estação mais flopada. Mentira, que a estação mais flopada é outono, né? Obrigado, Alisson, pela inscrição, viu? Tamo junto demais. Acho que já nasceu. Eu perdi o meu... Não, esse cara não sai daqui. Perdi minha arma, eu amo. Esse cara, ele fica o quê? Ele fica dando TP? Ah, ele deixa o Chuck. A outra não sai nem da escada, velho. Olha a criança voando. Eu deixei uns bonequinhos. Ele deixa uns bonequinhos e pode dar TP. Por isso que toda máquina que eu tô indo... Toda máquina que eu tô indo, eu tô... Ele tá lá. Tá lá me esperando. Ganhamos. A Charlotte tá diferente. A Reg Vitinho. Olha só, gente. Amo a estética desse monstro. Ó, mas acho que essa terceira partida... As duas primeiras foram boas. Não, a primeira foi boa. A primeira foi boa. Sabe o que eu tô procurando? Algum jogo online de navegador, sabe assim? Amigo, vamos lá ao apelo. Vamos parar de mandar foto de Stranger Things toda hora no grupo? Porque quando liga a internet, carrega automaticamente as fotos. E as fotos vão parar na minha galeria. Fui mandar um nude para um bof aqui, estávamos numa conversa caliente. Aí vai a foto do quê? Do Stranger Things e do meu rabão. Quebrou o clima. Obrigada. Carta contra Tugas? Como assim? Ai, amiga, eu tava aqui em casa pensando, sabe? Já sei. Queria que tivesse um jogo de mamar, porque aí eu seria próprio mesmo. Ou banana. Ou capacete. Ou escorpiões. Já sei. Esquilos. Eu vejo arranha-céus. Ou stick. Ou clarinete. Já sei. É vassoura. Gente, o que, que é eu vejo gangorra. Ou creme dental. Ou canhão. Eu vejo martelo. Ou alicate. O que, que é estetoscópio mesmo? Eu vejo pregos. Desculpe, não consegui adivinhar. Eu vejo círculo. Ou tesoura. Ou vaso sanitário. Todo mundo espada. Com os emotions bonitinhos ali eu embaixo vejo e binóculos. Eu sou um pato nanico ou cacá. Alicate. Todo mundo com os emotions bonitinhos ali embaixo e eu sou um pato desculpe, nanico. Desculpe, não consegui adivinhar. Eu vejo bumerangue. Eu vejo cacto. Já sei. É coelho. De médico ouvir o coração. Ah, é verdade. Ah, é as mesmas coisas? Já sei. É hexágono. DBD, gente. Eu vejo cadeia. Já sei. É cerca. Eu vejo oceano. Já sei. É lagoa. Que porra é essa? Se tá. Se for.
Forms? Ai, gente. Eu vejo o Golf Club. O árvore. Já sei. Epsitaciformes. Ele acertou. Canhão. Eu vejo gangorra. Ou taco de beisebol. Ou trombone. Eu vejo megafone. Ou creme dental. Já sei. É canhão. Papagaio, né? Como que você tá, Rafferty? Tem um tempo de Conan? Ah, eu tô tentando, mas eu não sei mais como que eu faço pra avançar. Esse bot tá roubando. Ele sabe. Ele que sabe, ele escreve a palavra assim, ó. Canhão. Já sei, é um canhão. Ah. Ovelha. Eu vejo nuvens. Já sei. É ovelha. Nada a ver. Podre. Eu tô procurando joguinhos enquanto tá no lobby, sabe? O que o Alisson falou aquela hora? Cartas com tatugas. Vocês viram? Saiu um X-vídeo ali, né? No story. E, né? Quem nunca? Ai, gente. O Alisson mandou... Tenho noção do que seja. Já mexeu em DAO ali? É multiplayer. Cool sexo? As cartas contra tugas é multiplayer. Ixi, Alisson. É jogo de carta de só dar respostas erradas. Ai, Alisson, desculpa. Mas eu acho que isso aqui não vai rolar pra mim, não. É bom jogar em calma. Entre no DAO e Mini. Você diz algo e a inteligência artificial desenha. Oi, Lex. Estou procurando partida aqui, procurando alguma coisa. Vou colocar nesse Weller em Hannah Montana. Eu vou gozar no cu, safado! O Lex, tá vendo, Punk? Punk Wii, ele nem me deu oi na live dele hoje. É assim mesmo, o Alisson? Dei sim. Olha o VOD. Ih, clima tenso entre os brothers. Você dá oi e vaza, né? Gente, que porra é essa? Me usa, me abusa e depois me descarta.
Vou colocar Demogorgon em Hannah Montana. Como não? Tava de lurk a live inteira. Tô tentando sniper você. Eu tava na... No Nafio. Gente, muito obrigado, viu? Pela raid. É, e Ord Fox aí por ter me escolhido. Valeu demais. Tamo juntos. A presença do Lex. Do Punk Wii. Ó. Um dia eu vou ver a cara do Punk Wii. É uma das coisas que eu tenho. É uma das curiosidades que eu tenho da humanidade. Eu acho que ele é uma inteligência artificial. Ele me mandou uma foto. E aí, Lex? Meu Deus do céu. Eu acho melhor não mostrar, não. Ah, Alex, agora eu quero ver. You get the best of both worlds. Às vezes a gente se decepciona. Meu Deus do céu. Essa inteligência tá estranha, viu? É melhor ficar no mundo das ideias. Nossa! Ah, não tem como se decepcionar comigo. Eu acho que o Punk Wii é um... Como posso explicar? É uma aura. Só de ver esse Demogorgon já me achei lindo. Gente, o que eu posso pedir pra ele desenhar? Briga dos grandes. Nossa, Alex. Coloque, tipo, Hannah Montana streaming games. Pensamos na mesma coisa, tá vendo só? Como mentes brilhantes pensam juntas? Estamos sintonizados. Então manda uma fotinho pra mim, pra fazer minha noite melhor. Dá pra abrir em várias abas. Deixa rolando vários, demorou. Eu vou colocar Hannah Montana, Dreaming Game, tá? Vou colocar... Se colocar Punk Wii and the Leg. Aparece alguma coisa? Vamos ver. Video Horror Society in Dead by Daylight. Eu não sabia que a camada da Deep Web, ela já foi liberada, assim. Ai, gente, eu tenho certeza que quando eu parar de fazer, de sair desse site, eu vou pensar em tanta coisa. Hannah Montana, make, gerador, generei. Como é que fala gerador em inglês? Generei. Eu pensei nisso, só que eu fiquei achando que era tipo de coisa, de geração. Vamos lá. Michael Myers
playing. Hanamotana Streaming Games. Gente, o que que estão fazendo com o rosto dela, velho? Apareceu jogos DBD distorcidos. Parou por hoje, meu filho? Se Titarlex me traiu, aparece o quê? Lex me traiu. Ixi. Gente, como assim? Playing games? Essa inteligência tá uma burrice artificial, né? Vamos ser sinceros. É que amanhã tem Sexta do Terror e eu quero editar uns vídeos. Pankwee and Lex. Ó, gente, pra quem não queria nunca ver o rosto do Pankwee, achando que ele iria ser o quê? Que ele não existe, que ele não ia, né? Que ele é uma pessoa inexistente, que ele é uma aura, que ele é uma orbe. Tá aqui, gente. Pankwee e o Lex. Dá pra o quê? Dá pra postar no Insta. Meu encontro com eles. Ana Montana Make Generator. Gente. Maio fazendo pé. Meu. O que é isso aqui? Gente, por favor, não xinga a minha jogabilidade, tá? Jesus, crucifixo. Ai, desculpa, senhor. Steve Jobs anunciando a super máquina que pesado. Não sabia que você curtia heresia aqui. People fazendo fogueira no avião. Ah, não, mano. Eu não demorei tudo isso no lobby pra nascer na cara do killer. Submachine. Você correr, tu faz muito barulho, só pra deixar claro. Por que você não convidou a Ferg pra jogar contigo hoje? E deixou ele jogando sozinho? Imagina que toda vez que você corre, fica com uma seta na tua cabeça pro monstro te achar. Tá. Que não posso correr assim, mas posso correr tipo para chegar, né? É proposital. Vocês já sabem que killer que é?
Ah, não, velho. Esse killer não. E dá pra jogar esse negócio? É da espada esse? Nossa, o da espada é o pior pra acertar. Dá pra jogar assim? Acabou a espada? É só no monstro? Você não tava lurkando a Rafa, pai? Tava não, achei que a Rafa tinha abandonado o VHS. VHS, sou VHS fóbico, só lurco ganco player de VHS. Nossa, só tem gay nessa live. Sem preconceito. É só o pode gastar armas na boneca. Essa é o quê? Posso fazer assim? Não, né? Pelo visto. Tem que dar o chocolate pra alguém, né? Calma aí, gente. Desculpa. Se vocês quiserem usar os pontos do canais pra mandar mensagem com voz. Ah, gente, isso é roubado, velho. Eu matei não, né? Não. Uma boa estratégia, porque estou no corpo é do Dom. Pode gastar as armas na boneca. É bom. Chuta o Vitinho da Shopee. Chuta o Vitinho da Shopee. Se você agachar perto de um boneco, você pode sabotar ele. Mentira. Deixa eu tentar dar o chocolate pra alguém. Fazer uma missão, né? Essa pra mim é a coisa mais difícil. Me desculpa. Ai, pode mandar pro outro lado? Mano, a menina não foi nem procurar orbe, que safada. Eu dei pra ela? Tem como dar pra ela assim? Ele tá fazendo a missão de dar chocolate, tá, gente? Eu dei, né? Tá, amo. Ô, buceta! Se fode, João Carlos.
arma aqui que é a única que não precisa fazer na minha frente. Que tal, Zó? Obrigado aí, quem me deu essa dica. A Ferg Dix. Nossa, olha o que eu tô fazendo, gente. Desculpa. A live caiu? Caiu minha live? A live voltou? Gente, aconteceu alguma coisa estranha, viu? E aqui pra mim ficou extremamente estranho. Sem som. Eu amo.